Pessoal, que bom que vieram. Eu sou Lorex e pelas árvores falo. Vou dizer uma coisa e depois me calo. A história que agora vão assistir aconteceu, sim, posso garantir. Há mais nessa história do que podem pensar. Então prestem atenção, eu já vou explicar. Ela é belíssima, parece até um anjo. Esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. Acorde, acorde. Ora, o que é isso? Acorde, amigo Coruja. Ei, o que está vendo por aqui? Acorde! Ele chegou, ele chegou! O novo príncipe nasceu! Vamos ver o príncipe! Vamos, vamos depressa! Thank you.
chegar da carne, mas... menina, aquilo é um filé. Eu concordo. Novidade. Na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. É, tem razão. Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, namorar. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Saber agora o que eu já sabia antes. Quer dizer, eu queria que você soubesse o que eu já sabia. Quer dizer, antes disso. Tá se enrolando! Cuida da sua vida, valeu! É muita emoção, pressão! O que eu tô dizendo é que eu não preciso do topo do Recife. Tudo que eu queria tava bem aqui na minha frente. O tempo todo. Casar comigo. Posso dizer uma coisa mais louca ainda? Sim!